querido, tudo bom com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Gente, como vocês estão vendo aí no tema, eu vou fazer um lanche e eu dei o nome lanche de preguiçoso. Por quê? Por que lanche de preguiçoso, Sandra? Porque esse lanche é tão fácil que até a pessoa com preguiça faz. Então, ia lanchar, né? E resolvi gravar para vocês. Então, vamos aqui os ingredientes. Vamos precisar de pão de forma, de presunto, mussarela, molho de tomate, maionese e tomate. Então, vamos começar aqui o passo a passo. Vamos começar pelo molho. Vamos pegar o molho. E vamos espalhar aqui assim, ó. Na travessa mesmo, né? Assim, ó. Fácil demais, gente, esse lanche. É por isso que tem o nome de lanche de preguiçoso, porque até a pessoa com preguiça faz ele. Muito fácil de fazer. Agora vamos começar com a montagem. Vamos pegar maionese e sair passando assim, ó, no pão. Assim, ó. E sair colocando aqui, assim, ó. Então, gente, é só sair colocando a maionese em todos os pão e fazendo a montagem. Quem quiser tirar isso aqui do pão, ó, isso aqui, gente, pode tirar, viu? Quem quiser tirar, pode tirar. Eu que, assim, não me importo como assim mesmo, mas quem quiser tirar, pode tirar. Então, não tem segredo, é só sair montando. Agora a gente vamos colocar o presunto. Sai colocando em cima do pão. Então, meus queridos, já coloquei o presunto, tá assim, ó. Aí agora vamos vir com a camada de mussarela. E sair colocando a mussarela em cima, só fazendo as camadas, gente. Ó, muito fácil, não tem o que fazer mesmo. Gente, agora, depois do queijo, coloca rodela de tomate. Em seguida, mais molho por cima, assim, ó. Quem gostar de molho aí, gente, pode colocar bastante molho, tá? Você desculpa, gente, esse barulho aí que dá pra ouvir no vídeo é porque aqui é uma principal, aí passa muito carro. Aí às vezes dá pra ouvir muito barulho de carro, de pessoas falando. Então vocês vão desculpando aí. E assim, gente, coloca, faz a outra camada, ó, do mesmo jeito que começou. Do jeito que começou a primeira, começa de novo colocando maionese aqui no pão. Quer fazer a outra camada. E colocando aqui assim, ó. E assim vai fazendo em todos. Então, meus queridos, vão aproveitando aí. E já vão deixando aquele like, aquele joinha, tá bom, meus queridos? Não esqueça do like, do joinha, que é muito importante. Quem não for inscrito aqui ainda, já se inscreve, toca no sininho para receber todas as notificações, não perder nada e seja muito bem-vindo.
Então, meus queridos, agora já estou finalizando aqui já esse lanche, ó. E vai pro forno, ficar no forno pré-aquecido por 15 minutos. Então, gente, já tô aqui na fase final, colocando agora os tomates. Pra depois colocar orégano, que eu esqueci de falar, gente, que vai precisar de orégano, que é pra finalizar com orégano, né? Que dá aquele gostinho todo especial aí. Então agora é colocando orégano por cima, assim, ó. É pra dar aquele gostinho bem especial aqui nesse lanche. Delicioso. É isso aí, gente. Não esqueça do joinha, meus queridos. Se inscreva aqui no canal. E sejam todos bem-vindos. Então, meus queridos, vou levar agora ao forno pré-aquecido a 200 graus. E quando estiver pronto, eu volto a mostrar aqui para vocês. Então, meus queridos, já tirei o pão do forno e tá assim, ó. Agora vamos tirar um pedaço, né, pra vocês verem. Então, gente, ó. E aí, meus queridos? Estão gostando? Então, agora, gente. Ó, como tá lindo, gente. Lindo e gostoso, né? Lindo e gostoso. Então, pão, gente. Lanchão de preguiçoso está muito quente. E aí, gente, vamos pro sacrifício? Vamos fazer aquele sacrifício que eu faço aqui, ó. Vocês querem ter um servido? Pois agora quem vai fazer o sacrifício sou eu, né? Gente, gostoso demais. Demais da conta mesmo. Tem que repetir, gente. Não tem como não repetir, não. Tá gostoso demais. Não fique passando vontade. Faça aí que vocês vão adorar um lanche delicioso demais. Então, se gostaram, deixa aquele joinha pra mim. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijão no coração de cada um de vocês, ó.